não parar, não precipitar e não retroceder. Então dizer para esse cara, sabe quando nós vamos parar? Nunca, nunca na sua porca vida, é? Canal Tranquilo, para quem não conhece, a gente está aqui desde 2012 no YouTube, sempre trazendo conhecimento para o professor Olavo de Carvalho. São pequenos cortes que a gente consegue aqui no YouTube mesmo, do COF, que é o Seminário de Filosofia do professor Olavo de Carvalho, e transmite para todos. Para quem não tem condições de pagar o COF, o seminário, aí assiste alguns pequenos trechos aqui com a gente. Quem se interessar pelos livros, os links estão na descrição da postagem na comunidade. Então se inscreva no canal, ajude nosso canal também, quem puder, financeiramente. A gente está passando por muita dificuldade. Mas é isso aí. Tamo junto, sempre com Deus, pátria, família e liberdade. Valeu! Existem livros importantes que são a condensação do tratados de materialismo dialético publicado pelo governo soviético, que reduzia a multiplicidade dos textos de Marx e Engels e Lenin a uma fórmula canônica igual para todo mundo. Esses caras eram intelectuais demais. Gabarito e desprezavam isso. Falei, isso é um bando de vulgaridade, um bando de lugar comum, um mundo chavão, não queremos isso. Né? Então, o método a seguir tinha de ser materialista e dialético. Ou seja, eles abominavam o materialismo dialético soviético porque era de baixo nível intelectual, não porque fosse materialista dialético, porque eles também eram. Isso era, aliás, bastante lógico. A redenção, fosse lá o que for, tinha de ser uma transformação material do mundo. E só o uso intensivo da dialética podia tornar possível realizá-lo por meio da destruição de tudo. Quer uma coisa mais dialética do que você realizar a redenção por meio da destruição? Claro que na ideia do juízo final também tem uma destruição geral, e daí tem, mas não é a destruição que cria o outro mundo. Deus fala, eu vou fazer um novo céu e uma nova terra. Primeiro destruo isso aqui, daí eu faço outro. Crio outro, eu não crio outro baseado neste, nem baseado na destruição deste. A destruição é uma coisa e a criação é outra. Agora aqui não, é a criação por meio da destruição. Eles chamaram isso de dialética negativa, ou também teoria crítica. Eu sei que parece comédia, mas juro que não estou caricaturando nada. Esse foi literalmente o programa dos frankfurtianos a partir da década de 30. E a sua realização, eles consagraram os recursos de inteligências nada medíocres e de uma erudição por vezes admirável. Isso permitiu que no quadro geral de um projeto intrinsecamente absurdo florescessem aqui e ali, nos detalhes, análises profundas e sérias de muitos fatos e situações, como, por exemplo, a crítica da razão instrumental em O Eclipse da Razão, de Max Horkheimer, para mim, ainda a melhor produção da escola. Nunca se viu tanta inteligência a serviço da estupidez. O projeto é inteiramente absurdo, quer dizer, a criação através da destruição, vamos destruir tudo, que daí vai surgir um não sei o quê. Quem falou que vai surgir um não sei o quê? Né? Mata o sujeito para ver se nasce outro, na mesma hora do cadáver dele nasce outro. Nunca nasce. Nasce de outras fontes completamente diferentes. É só você observar a natureza. Né? Então, a morte também, a morte gera a vida. Fala, não, a morte nunca gera a vida. Né? A vida vem de uma outra fonte, que eu sabe. Enquanto o sujeito está morrendo aqui, está outro lá, papai e mamãe, fazendo um bebê. Não tem nada a ver com isso. Eu quero ver o cadáver levantar e fazer um bebê. Né? Então, o progressivo sucesso dos frankfurtianos, fomentado em grande parte pelo apoio que na América receberam do governo e de patrocinadores bilionários, trouxe três consequências imediatas. Depois nós vamos ver por que os bilionários financiaram esses caras desde o início. Em meados dos anos 50, já se havia espalhado entre os intelectuais de esquerda de todo o Ocidente a crença, quase nunca examinada criticamente, de que o seu dever não consistia em propor soluções nem em lançar sobre nada um olhar de benevolência compreensiva, mas apenas em criticar, corroer, demolir, destruir. Isso se tornou, vamos dizer, suprassumo da sabedoria. Né? Muito dialeticamente, isso podia ser realizado até por meio de pretextos construtivos ocasionais, sem nenhum valor em si mesmos, adotados apenas pelo seu potencial destrutivo oculto e, evidentemente, pela sua atratividade publicitária,
e abandoná-los tão logo cumprida a sua tarefa. Thomas Sowell, o economista, nota que daí decorre um dos traços predominantes da política de esquerda no Ocidente inteiro, em especial nos Estados Unidos, propor soluções aparentemente bem intencionadas para tal ou qual problema e, quando ela inevitavelmente agrava o problema, lançar a culpa sobre algum bode expiatório e, privilegiando-se do tempo decorrido que apaga as pistas da autoria dos males, assumir novamente o ar de portadora de soluções providenciais que redobra o seu poder destrutivo. Ele dá como exemplo, nos anos 70, mais ou menos, alguém constatou que havia um número assombroso, assustador, de gravidez entre garotas de 12, 13, 15 anos. Né? Então, gravidez indesejada. Então, falou, ok, vamos fazer isso. Daí aparece a ideia de que, não, nós vamos impor a educação sexual nas escolas. Daí vai acabar esse problema. Trouxeram a educação sexual, evidentemente, o número de casos de gravidez multiplicou por 1.000. Né? Daí eles dizem, não, isso aí foi o capitalismo, foi não sei o quê. Blá, blá. Quer dizer, quando aparece a causa, já está longe historicamente do efeito. Quando aparece o efeito, já está longe da causa. Ninguém vai rastrear. Só caras como Thomas Sowell percebe. Fala, peraí, 20 anos atrás eles disseram isso, cumpriram o programa. E aquilo diz, aquele conjunto brasileiro, aquilo deu nisso. Né? Então, B. Se a redenção devia ser material, também tinha de sê-lo a destruição, que hipoteticamente lhe preparava o caminho. O trabalho dos homens admiráveis, portanto, não podia se limitar a demolir ideias e teorias, mas tinha de se ampliar na destruição sistemática da sociedade como um todo. Leis, instituições, hábitos, valores, condutas aprendidas, linguagem e, last but not least, a própria inteligência humana. Existe um interessante estudo do sociólogo Karl Mannheim, que chama Estratégia do Grupo Nazista. Leiam, vocês vão ver que é exatamente a mesma coisa. Não é semelhança ocasional. Não, é exatamente a mesma coisa. Vamos desorganizar tudo, vamos bagunçar tudo. Né? Se a única tarefa do intelectual era a destruição, quem quer que se dedicasse publicamente à destruição tornava-se automaticamente um intelectual. Então, quer dizer, rebaixou-se o preço para ser intelectual. Basta você fazer agitação, destruição, ou você aparecer pelado ante um bando de crianças, tá certo? Você fazer o show macaquinhos, né? Cada um enfiando o dedo no cu do outro e tal. Isso, pronto, você já virou artista intelectual, alguma coisa assim. Então, barateou formidavelmente. Então, você veja, a escola de Frankfurt começa com intelectuais de grande peso. Lukács, Max Horkheim e tal. Até certo, eram quase gênios, né? E, de repente, o negócio baixou, que daí vira, né, o Pablo Capilé, né? E outros piores ainda. Então, o que eles destruíram em primeiro lugar? A intelectualidade mesma. A figura do intelectual ativista, antes uma reduzida elite de revolucionários, espalhou-se e multiplicou-se como praga em todo o Ocidente, permitindo a ascensão de centenas de milhares de admiráveis inépcias falantes, pseudo-intelectuais, que já não se limitam a advogar ou fomentar a destruição, mas a personificam em si mesmos. Quando você vê esse pessoal dessa exposição do Banco La Santander, ou o Pablo Capilé, o tipo semelhante, fala, não, eles não estão pregando destruição, eles já são, já estão destruídos, estão mostrando a sua própria destruição, meu Deus do céu. No Brasil, hoje eles dominam a cena pública. Que, tá bom. Márcia de Burri. Ah, Márcia de Burri, é exemplo. É totalmente inepto, totalmente incapaz, burra, inculta. Tá certo? Isso aí hoje é intelectual. É que eu fiz uma nota. Documentei esse fenômeno em escala local no livro Imbecil Coletivo, de 1996. Mas o decurso de duas décadas fez com que, comparado aos formadores de opinião de hoje em dia, os personagens que ali descrevi pareçam pessoas de inteligência normal. A estupidificação geral dos debates públicos no Brasil já ultrapassou a possibilidade de ser descrita. Então, eu não posso fazer um novo Imbecil Coletivo, primeiro, porque os personagens são muitos. Naquela época, você tinha uma elite universitária, umas centenas de pessoas. Hoje não, hoje são milhões, dando palpite sobretudo graças à prevalecendo na internet. Formadores de opinião hoje, né, brota do chão que nem cogumelo. Né?
Então a coisa se tornou inabarcável. Agora, o detalhe mais lindo de todos. Ao formar uma elite de homens admiráveis, entre aspas, ao mesmo tempo que vai destruindo o mundo em que habitam todos os demais homens, a escola de Frankfurt imita estruturalmente o mesmo procedimento das escolas iniciáticas e sociedades secretas, tal como descrito acima por Jean Robin. Você lembra o parágrafo do Jean Robin? Não sei se o livro está aqui. O Jean Robin é um dos melhores intérpretes de pensamento de René Guénon, escreveu uma excelente biografia de Guénon. Então ele compara ali, vamos dizer, as sociedades esotéricas com esses movimentos populares tipo New Age, ocultismo, bruxaria, feitiçaria, etc, etc. O René Guénon e o Schwann, em cada linha que eles escrevem, eles marcam essa distância disso aí, detestamos tudo isso, porque nós aqui estamos falando de iniciações verdadeiras, tudo isso aí é contra-iniciação ou pseudo-iniciação, e nós aqui temos um produto genuíno. Né? Mas, diz aqui o Jean Robin, depois de 40 anos estudando René Guénon, hostis, por princípio, a um mundo regido por essa lei de Newton metafísica que se chama degenerescência cíclica. Então, toda essa decadência é fruto da degenerescência cíclica que, segundo ele, já estava prevista nos escritos hindus de 5 mil anos atrás. Organizações iniciáticas e sociedades secretas não podem desempenhar senão um papel duplo, aparentemente contraditório, mas, em ré, quer dizer, no caso, complementar. Restaurar para cada indivíduo qualificado o nível de consciência original, designado como estado primordial ou adâmico, ou seja, as iniciações vão botar você no mesmo estado do homem primordial ou Adão. Então você já está infinitamente acima da humanidade vulgar. E de modo menos louvável, de modo menos confessável, acelerar em modo subversivo o processo de decadência coletiva, que é o único que permitirá o advento de um novo ciclo. Então, assim, você vai colhendo os homens notáveis, os homens admiráveis, o tema é quase o mesmo, né? O homem dotado, aquilo que no I Ching chama-se o homem dotado, quando você lê essa expressão dotado, é uma expressão técnica das iniciações, né? Então, é o sujeito que está qualificado para receber as iniciações e voltar ao estado adâmico. E ele é retirado do fluxo normal da vida coletiva, ele fica pairando lá em cima e esperando, vamos dizer, o próximo ciclo, onde ele e os similares dele deterão o poder e reinstaurarão, então, a ordem após a destruição do mundo caótico. E, ao mesmo tempo, vai fomentando o ocultismo, o teosofismo, o espiritismo, tudo que teve, ufologia, etc., etc., tudo isso para desmantelar o mundo presente. O que, que faz a escola de Frankfurt? Exatamente a mesma coisa. Não há contato nenhum entre eles, evidentemente. Então, daí chegamos à seguinte conclusão: entre os pais fundadores da revolução diversitária, portanto, não há necessidade de distinguir entre espiritualistas e materialistas. Cada um, com os instrumentos de que dispõe, se dedica ao quanto pior, melhor, desgraçando a humanidade real e presente em benefício hipotético de uma hipotética humanidade hipoteticamente futura. Estão todos, isto é a essência da mentalidade revolucionária. Existe uma frase, o Roger Scruton disse uma frase, sobre o Georg Lukács, ele diz, para ele, nada do presente faz sentido, só o futuro é real. E, mas isso é a essência do movimento revolucionário. Quer dizer, o futuro se torna mais real do que o presente. Aquilo que é, todos nós sabemos que o futuro é contingente, ele pode ser assim, pode ser assado, pode não ser coisa nenhuma, mas o passado é irrevogável, nós não podemos mudá-lo. Ele inverte o negócio, o futuro é irrevogável, mas o passado muda de sentido conforme nós o trabalhemos para o advento do novo ciclo. Então, você vê que, pensando bem, fala, peraí, praticamente todas as correntes de pensamento na primeira metade do século XX foram revolucionárias. Segundo, todas elas contribuíram para a formação da mentalidade do movimento 68,
e da atual ideologia diversitária, ou multicultural, como queiram. Só que em vez de ser um processo de revolução proletária, ou um processo de revolução do lumpen proletariado, ela foi a revolução das megafortunas. É uma coisa, é só você ler o que eles queriam. Isso, quem vai ter o poder no fim disso? Só quem tiver muito dinheiro. E como é que os caras não perceberam isso? É a paralaxe cognitiva. A construção do quadro intelectual dele desmente ou se opõe, francamente, à experiência vital que ele está vivendo, que ele está vendo. Quer dizer, é claro que isso é uma doença do espírito humano. Né? A doença mais grave que existe. Porque você não vai dizer que esses caras estavam todos mentindo. Não dá para você escrever um montão de livros, dedicar o tempo todo à pesquisa, etc., só para mentir. Você não acha que está mentindo. Né? Mas você também não acha que está dizendo a verdade. Eles acharam uma outra coisa, que não é nem mentira nem verdade. Né? Que é o quê? É dialético, ora. Né? É meio mentira, meio verdade. O Gurdjieff dizia isso, ele resumiu, o Gurdjieff é muito mais inteligente do que todos esses juntos, ele dizia assim, chegarás à verdade através da mentira. O que é isso? Dialética de Frankfurt, já muito antes de Frankfurt. Né? Então, é claro, ainda existem muitas outras fontes, existe o Concílio Vaticano II, toda, por exemplo, se você lê o livro do Roberto de Mattei sobre o Concílio Vaticano II, você vê que todos aqueles cardeais chegaram, bispos e cardeais chegaram no concílio e pregaram com a maior inocência. Né? E, de repente, os conservadores viram que o outro lado tinha já um movimento organizado para acabar com eles. Eles estavam totalmente despreparados, totalmente ingênuos. Né? E o outro lado, não. E, ora, como é que você faz para você preparar centenas de bispos e cardeais para ter uma política unificada dentro de um concílio? Quanto tempo leva isso e quanto dinheiro custa? Que se havia um movimento organizado, bom, alguém organizou. Não é isso? E quando você vai rastrear a coisa um pouco mais, você vê que a infiltração soviética dentro da igreja vinha desde a década de 20, está no livro da Bela Doda, ela foi uma das que trabalharam, ela é uma agente soviética, e uma das funções dela era infiltrar gente na igreja católica. Depois ela se arrependeu, confessou tudo, e ela disse que ela, olha, eu mesmo botei mais de 1.000 pessoas lá para dentro. Agora você imagina quantos agentes tinha trabalhando nisso? 5, 6? Não, tinha milhares de agentes infiltrando milhares de pessoas. Então, ainda não se fez, vamos dizer, a história disso. A gente só sabe por fragmentos. Um caso, outro caso, outro caso. Ninguém fez aí o que fez o Mauro Abrantes com o Brasil. Vamos rastrear todo mundo. Né? Com certeza, nesse serviço secreto da Tchecoslováquia, onde ele teve vasculhando os papéis sobre a infiltração comunista nos governos brasileiros, deve haver muito mais sobre a infiltração comunista na igreja. Né? Só que precisa outro pesquisador, com a paciência e o fôlego desse benemérito autor, para pesquisar isso e um dia nos contar a história. Portanto, se me disserem, olha, o Bergoglio foi colocado lá, ele é um agente comunista colocado, eu não duvido, não fico espantado, porque a infiltração foi a tal ponto que não é mais uma infiltração, é uma ocupação. E isso chegou a acontecer, se vocês forem ver, leiam o livro da Diana West, ela também não dá um panorama geral, ela só pega casos isolados, mas esses casos são de tamanha amplitude que você vê, peraí, mas não houve infiltração no governo Roosevelt, houve uma ocupação. Eles mandavam no governo Roosevelt e faziam o governo Roosevelt trabalhar para a União Soviética o tempo todo. Tanto que, se você for ver negócio do plano Marshall, que depois da guerra o dinheiro americano usado para restaurar os países destruídos na guerra, para todos os países foi dado empréstimo, para a União Soviética foi doação, e muito maior do que isso foi para qualquer outro lugar. Né? Vamos dizer, os privilégios recebidos pela União Soviética durante a guerra são um negócio abismante. Então, podemos dizer, a União Soviética, ela resulta da generosidade ou da estupidez americana. Ou como diz a Diana West, da traição americana. É claro que tudo isso foi reforçando, vamos dizer, o poder soviético, o poder do Partido Comunista, ao mesmo tempo que se desenrolava a crise interna do movimento comunista por causa do fracasso da Revolução Proletária.
Então, de todos esses confrontos que houve entre o pessoal frankfurtiano, Antonio Gramsci, e do outro lado, o marxismo oficial da União Soviética, bom, tudo isso faz parte da história interna do movimento comunista. Você não vai dizer que esses caras não são comunistas, né? É claro que existe diferença, mas são diferenças teóricas. Eles continuam sendo materialistas dialéticos, eles querem destruir o mundo ocidental e para criar depois um não sei o quê. Ué, se eles não sabem o que eles querem criar, qual é a diferença entre eles e Karl Marx, que também não dizia o que seria o raio do socialismo? Dizia que o socialismo iria se criar pela própria praxis. O que é a praxis? É a destruição do capitalismo. Então, nós não sabemos. Ou como diz o Lula, nós ainda não sabemos o tipo de socialismo que queremos. Qual é a novidade disso se nunca ninguém soube, ó raios? Hã? Vocês nunca nos disseram o que vocês vão fazer. Né? Agora, quando dizem, dizem em termos poéticos. Né? Como Trotsky disse, bom, no socialismo, todo varredor de rua será um novo Michelangelo. Né? Eu digo, bom, isso aí é uma força de expressão, uma figura de linguagem, você não está descrevendo nada. Você está louvando um negócio que você não sabe o que é. Né? Então, ainda falta muita coisa, tem o Concílio Vaticano II, tem a influência chinesa, que foi avassaladora, sobretudo na França. Na França, o Livrinho Vermelho dos Pensamentos do Presidente Mao foi provavelmente o livro mais lido. Né? Ele foi publicado, havia várias versões traduzidas indiretamente, traduzidas da tradução russa, circulando, mas a edição padrão oficial foi feita pela Casa Publicadora em Língua Estrangeira de Pequim, em 1966, tradução para o francês, e se tornou imediatamente o maior sucesso de livraria. Não é só sucesso de livraria. As pessoas se referiam ao Mao Tse-Tung, não na China, mas na França, como sendo a luz que ilumina o mundo, né? O farol da libertação. Mas assim, era um negócio... divinizava o cara completamente. E na rua saía todo mundo brandindo o livrinho vermelho do pensamento do presidente Mao, que é uma sucessão de chavões e idiotas, absolutamente idiotas. A França é um caso à parte, talvez, porque foi o palco do Mário de 68, estou enganado. Foi ali que irradiaram para o resto do mundo. Não, aqui nos Estados Unidos já tinha muito antes. É. Agora, em todo esse processo você nota uma coisa. O processo começa com intelectuais de alto nível. Mas ele, na hora que ele vai se transformar, vai sair de dentro da esfera dos debates para se transformar em ação política, então entra uma segunda geração de intelectuais muito inferiores à anterior, mas já com mais acesso direto à população. Para os Estados Unidos, por exemplo, você tinha o Wright Mills, o sociólogo Wright Mills, que era um bom sociólogo no fim das contas, mas sem nenhuma profundidade no sentido filosófico da coisa. Ei, pessoal, estamos mandando aí caneca para todo o Brasil. Muito obrigado ao pessoal que ajuda o nosso canal e adquirindo as canecas. Também é uma forma da gente interagir. Muito obrigado. Também valeu aí pelas dicas, pelos comentários aí positivos ao nosso canal. Muito obrigado mesmo. Isso aqui é uma forma da gente manter o canal no ar. Tranquilo? Tamo junto aí, galera. Forte abraço, muito obrigado a todos. Quem quiser é só encomendar, esse daqui já vai para São Paulo, Rio de Janeiro. Todo o Brasil a gente manda. Valeu, tamo junto.